Estamos de volta. Agricultores atingidos pela construção da usina do Baixo Iguaçu, no sudoeste do estado, foram até Curitiba esta semana para protestar na Assembleia Legislativa. Eles reclamam do baixo preço oferecido pelas terras. Os representantes das famílias atingidas pelas obras da usina de Baixo Iguaçu dizem que até agora não foram disponibilizadas áreas para o reassentamento dos produtores. Valdecir Barbosa é um pequeno agricultor. Ele conta que algumas famílias foram retiradas da região sem negociações e que o valor oferecido pelas propriedades está abaixo do mercado. O meu medo é que eu tenho que arrumar um lugar para mim ir, né? Uma terra, alguma coisa para mim poder tocar minha vida, né? Eu tenho família para sustentar. O levantamento feito pela Copel em 2008 apontou que seriam desapropriados de suas terras aproximadamente 480 famílias na região da usina de Baixo Iguaçu. Mas os representantes dos atingidos pelas obras acreditam que o número é bem maior, chegando a aproximadamente 1.000 famílias. Ao contrário do que é dito, as indenizações andam a passos lentos. A empresa não vem para a mesa de negociação, as propriedades do município de Capanema. Apenas 2 propriedades acertaram, mas não receberam. Uma família recebeu, retirou o dinheiro da justiça e que numa condição de 14 alqueires de terra que aquela família tinha, hoje conseguiu comprar apenas 10. O líder do governo acredita que os valores estão de acordo. O parlamentar também falou que as negociações são com a empresa vencedora da licitação, a Neoenergia, que tem 70% da usina. Várias conversas com a juíza e o juiz de direito da comarca de Capanema, com a prefeita. E as indenizações lá, até o presente momento, foram justas, até por conhecermos a realidade de preços dos imóveis da nossa região. Outros deputados discordam e querem rever as negociações. A usina que seguramente até o final dela vai a mais de 2 bilhões de reais. Vai se economizar exatamente em cima do trabalhador que está ali, pioneiro na região, recebendo abaixo do preço médio regional, e com um futuro incerto na sequência. Eu acho que este é o erro. Tem que resolver isso imediatamente. A Neoenergia é um fundo de pensão do Banco do Brasil, que tem interesse na produção, e 30% é da Copel, que é do governo do estado. Eu acho que a energia é necessária, mas a justa indenização também o é. E o Tarobá Rural, você já sabe, é sempre produzido de um lugar diferente, porque o nosso estúdio é assim, itinerante. E hoje nós estamos no viveiro de uma floricultura em Cascavel. Por isso você está vendo tantos jardins diferentes, tanto verde, tantas flores. E você também quer participar do Tarobá Rural? Então anote aí os nossos endereços. Rua Tarobá, número 6, bairro Maria Luísa, CEP 85-819-550, Cascavel, Paraná. Se você prefere enviar um e-mail, tarobarural@tarobá.com.br. O telefone é o 45-3220-1100. E curta e comente a nossa página no Facebook, band.tarobarural. Compartilhe nossos vídeos. Eu espero você. Vamos aos recados dos telespectadores. A jornalista Lourdes Tirelli Guerra, nossa querida amiga Lurdinha, disse que está encantada com a incrementada que a gente deu ao Tarobá Rural. Comentou que a gente consegue surpreender em cada edição. Lurdinha, que honra, viu? Obrigada, saudade de você. O João Alves da Silva, de Cascavel, disse que gostou muito do último programa, que chamou de belíssimo. E acrescentou: esse trio vai longe, o João, o Chimarrão e o Tarobá Rural. Muito legal, adorei, viu? E a Salete Trevisan escreveu que adora as nossas reportagens e, de quebra, ainda nos convidou para conhecer a propriedade dela, em Capanema, onde produz leite. Salete, vai preparando o chimarrão que a gente aparece mesmo, viu? Obrigada a todos que curtiram, comentaram e compartilharam nossos posts. Agora é a sua vez. Um pequeno município do oeste do estado tem um projeto ousado. Quer se tornar autossuficiente na produção de energia elétrica. Entre Rios do Oeste tem 4 mil habitantes e quer usar a pecuária na produção do biogás. Os repórteres Marcele Antônio e Beto Lima foram até lá e nos contam os detalhes dessa ideia.
A pequena cidade de Entre Rios do Oeste é movida pela atividade rural. O maior setor aqui é o da suinocultura. São 130 mil suínos, gerando um volume enorme de dejetos por dia. O resultado é mau cheiro nas propriedades, danos para o solo e risco de contaminação da água, além da emissão de gases que intensificam o efeito estufa. Muito preocupante, né? Porque a gente está em cima do lago, né? A gente tem essa preocupação por causa das águas. É um município pequeno, vamos supor, são 5 mil habitantes, né, no nosso município. E nós temos alojados mais de 130 mil suínos. Então, veja, isso aí dá um resíduo enorme. Então, a gente tem essa preocupação, né, hoje a nossa cultura aqui é essa diversificação, suinocultura, bovinocultura, agricultura. E o que fazer disso? Então a gente sabe que futuramente teria um problema muito sério. A solução tem surgido gradativamente, com iniciativas como a do seu Romário, dono de uma granja de porcos e proprietário de uma indústria de cerâmica em Entre Rios. Ele pensou em solucionar o problema dos dejetos dos suínos, resolvendo a grande demanda energética da fábrica. A falta de 3 quedas de luz e outra coisa foi fora de ponta. À noite, né, que está 7 às 10, agora no horário de verão, sentiu a necessidade de colocar um gerador, né? E aí surgiu a ideia de colocar o biodigestor. O biodigestor está na propriedade há pouco mais de uma semana, mas já tem surpreendido. Aqui dentro, o biogás é extraído do esterco e em seguida passa a mover o motor que abastece o gerador. A rede elétrica envia essa energia para o galpão da indústria. 3 setores já são completamente abastecidos pela energia reaproveitada, o que já gera 40% de economia. Mas seu Romário sonha mais alto. Olha, nosso projeto é para em 2 anos ter 100% do biodigestor, que seria até na queima, em toda a produção. A iniciativa, que começou com propriedades particulares, agora deve se transformar em um projeto bem maior. É que o município de Entre Rios do Oeste quer se transformar em uma cidade autossuficiente em energia elétrica. Para isso, 100 granjas do município vão ser envolvidas. A prefeitura já estuda o projeto há 4 anos. De acordo com o prefeito de Entre Rios, as primeiras propriedades rurais já vão ser equipadas com os biodigestores no início de 2014. Inicialmente energia elétrica, essa seria a iniciativa inicial. Com estudos futuros, no segundo passo desse programa é produzir gás, de repente para usar em automóveis ou até gás de cozinha. E também o terceiro passo seria já estudos feitos para trazer um investidor na área do biofertilizante. Ele nos mostra que uma área para a usina já existe. Essa central deve receber por dia cerca de 12 mil metros cúbicos de biogás, o que é suficiente para abastecer toda a demanda dos prédios públicos. Mudança que resolve problemas ambientais e, inclusive, econômicos. O prefeito acredita que pode dobrar o orçamento do município com a implantação do projeto. Esse primeiro passo, 2 anos, 1 ano e meio, 2 anos. Aí, o segundo, vamos supor, vai entrar, inclusive, o saneamento do nosso problema, o saneamento urbano. Então, é o que também está dentro dos projeto concluído. Então, a gente, vamos supor assim, para resolver 100% do nosso passivo ambiental, vamos dizer assim, eu acredito que vai 6 a 8 anos para a gente resolver 100%. Ainda não saiu do papel, mas já tem gente apostando todas as fichas no planejamento audacioso da cidade. Tenho certeza que está certo, pela experiência que nós temos hoje e pela grandeza do projeto Entre Rios, com certeza soluciona todos os problemas de todos os agricultores que trabalham com sinocultura e, no mesmo tempo, ajuda na iluminação, que hoje cada vez está mais escassa, né? E é um caso... Né? Eu por isso que não tenho medo, não tenho dúvida nenhuma que vai dar certo. E o Tarubá Rural já vai se despedindo por aqui. Um excelente domingo para você e para toda a família. E até a semana que vem, viu? Tchau!